Laura, de Laura Desapega RS, aqui no Feminíssima. E hoje em dia todo mundo fala em se mudar, em largar tudo, mudar para outro país, para outro estado, não é, Laura? É. O que tem de gente se mudando, não é? É verdade, muita gente. Pois é, e aonde é que entra a Laura Desapega RS nisso? A Laura Desapega RS entra nesse trabalho de venda de tudo que tem dentro de uma residência, tá, ou de um negócio. A pessoa se mudou, ficou a casa inteira, ou uma parte, né? Ela foi embora do país ou para outro estado, ou saiu de uma casa grande e foi para uma menor e fica muita coisa dentro. O que que acontece? Eu entro com a minha equipe e a gente vende tudo que tem dentro, cara. Tudo que tem dentro. Vocês fazem uma avaliação prévia dos valores, não é? Isso. Passam para o cliente para ver se interessa, porque essa avaliação vocês é que sabem, né? Claro. E não acontece muito da pessoa super querer valorizar alguma peça dela e vocês saberem que por aquele valor não vende? É que a gente faz, Carmen, uma avaliação do geral. Eu não faço por itens. Faço pra mim, mas pro cliente é passado um valor total. Tá. Assim, tu vai conseguir tanto pela venda toda. Isso aí. Quando tu, até essa parte da avaliação, o cliente paga alguma coisa, Laura? Não, não paga nada. Tá, então ele te chama, tu faz essa avaliação sem custo nenhum e ele vai pagar quando for feita a venda. Isso, vai pagar uma comissão sobre as vendas. É assim que a gente trabalha. Eu entro com a minha equipe, organizo tudo, coloco o preço, divulgo, faço a venda e no final é descontada a nossa comissão. Tá, essa casa precisa estar vazia para fazer a venda ou acontece em casos assim, ó, de a pessoa ainda está morando na casa e querer se desfazer? Isso é possível? Eu particularmente acho que a melhor maneira é a casa não tendo ninguém morando. Claro, porque daí o pessoal fica mais à vontade também. Isso. Pra olhar, pra entrar e não ver uma casa. Isso, não existe uma regra. Claro. Mas eu acho que a melhor maneira é essa. Mas dá pra estudar, cada casa é um caso, não é, Laura? Hoje eu tô perguntando, tô sendo a advogada do diabo, porque eu tô perguntando tudo pra Laura que eu tenho certeza que vocês gostariam de saber. Laura, se eu não quiser vender a casa inteira, vale também? Vale, daí nos chama, a gente tem também, eventualmente a gente compra assim algumas coisas, tá? É possível de ser compradas, daí a pessoa nos liga. Então é isso aí, gente. É muito fácil hoje em dia a gente se desfazer de um apartamento inteiro, de uma casa inteira, seja em caso de mudança, em caso de falecimento de um parente, que daí é muito difícil da gente mexer nas coisas. A Laura vai lá, mexe em tudo, arruma tudo, porque a tua equipe deixa tudo arrumadinho. Tudo. A pessoa não se preocupa com nada, não, não é, Laura? Não se preocupa com nada, tudo tá. Com e uma coisa que é importante, o Laura Desapega RS atende todo o Rio Grande do Sul, gente. Todo o interior, litoral, não é, Laura? Vocês vão até lá, fazem a avaliação, fazem a venda e mesma deu, coisa, não é? Deu. Mesma coisa, então isso vale para todo o interior. Todo interior. Então se você estiver nos assistindo, tem uma mãe que mora lá numa cidadezinha do interior, quer vender a casa, quer vir para Porto Alegre, é só ligar para a Laura Desapega RS, que a Laura vai lá e resolve tudo num passe de mágica e sem envolvimento emocional, que isso é o mais importante, não é, Laura? É verdade. Mais algum recadinho, Laura? Não, é isso aí. É isso? Muito trabalho, né? Então, só do início ao final, assim, é possível fazer em 2 semanas a avaliação, tá, venda. Ah, tá. Então o período é mais ou menos uns 15 dias pra que tá tudo. Isso. É isso aí? Uhum. Então, ó, Laura Desapega RS, telefone, mandem WhatsApp, entrem na página do Face e chamem a Laura.